easy. Okay, come on. Let's go. No. Let's go. Go. No. Go. Come on. Come on. She wants to continue eating. Come on. No. Ai, que chato. Anda, vamos embora. Estás a comer as uvas. Não. Não. Opa. Para quieto. Go. É só comer. Não. Vá ali. Ai, que menino. I guess you're growing for a baby. Come on. Estás a comer mais? O que já tens na boca? Okay, well, Anna. No.